Vamos analisar mais uma questão aqui. O que que ocorre aqui? Seguro de vida em grupo. Essas pessoas tentaram, buscaram judicialmente que fosse reconhecida, renovado automaticamente junto com a seguradora, esse seguro de vida em grupo. A seguradora não queria e o STJ foi lá e concordou com a seguradora, dizendo o seguinte: nos contratos de seguro de vida em que não há direito, nos contratos de seguro de vida em grupo, não há direito à renovação da apólice sem a concordância da seguradora. Ponto final. Esse julgado vou deixar aqui na descrição. Não vou adentrar mais porque aí a gente vai acabar minuciando demais. Vou deixar aqui na descrição. Espero ter te dado alguma informação. Um grande abraço e até nosso próximo vídeo. Tchau!